Bom dia, crianças, tudo bem? Hoje nós vamos nós vamos falar de um assunto muito importante, a nossa escola. Como ela é importante, né? Olha, eu tô vindo pra cá gravar, meu coração fica tão triste que vocês nem sabem de ver essa escola vazia, sem vocês, sem a correria de vocês aqui. E assim, hoje nós estamos num prédio muito bonito, né? Mas antes, a tia Cica começou lá atrás, na casa do pai dela, sabe? E eu vou chamar a tia Cica para contar a história da nossa escola. Vem, tia Cica. Oi, bom dia, que saudade de vocês. A tia Cica vai contar um pouquinho da história da nossa escola, né? Que hoje se chama Centro de Estudos Alfabetização Integrada. Mas quando nós começamos ainda lá na casa do vovô Barreira, que, né, não é do tempo de vocês, ou alguns até estudaram lá, né, na turma do maternal. Era chamado de arco-íris. Todo mundo conhecia o CEAI aqui na Pratinha como arco-íris, que era o Centro de Estudo Arco-Íris, né? Então, o que aconteceu? Com o passar do tempo, né, que a gente comprou esse prédio e tudo, nós precisamos tornar o CEAI realmente uma empresa, né? E aí, o que a tia Cica fez? Teve que dar toda a documentação. Assim como vocês tiveram que ter uma certidão de nascimento, quando vocês nasceram, o papai foi lá no cartório e teve que fazer uma certidão de nascimento, a tia Cica também precisou fazer, tipo, a certidão de nascimento da escola. E quando a gente foi colocar lá no registro, não poderia ser arco-íris, porque já existia uma escola chamada arco-íris. E aí nós tentamos, pensamos, o que é que a gente poderia ter feito, fazer para que não ficasse muito distante do que a gente já tinha e já era conhecido. E nós utilizamos o CEAI, que é o Centro de Estudos Alfabetização Integrada, ok? Quando foi que eu vim para cá, para Pratinha? Foi no dia 22 de janeiro de 2007, né? Com o nome Arco-Íris. Aí a gente trabalhava somente com a educação infantil, que era do maternal à alfabetização, e depois de 2013, nós começamos a colocar os ensinos fundamentais. O ensino fundamental quer dizer que é o primeiro ano, que é para onde vocês vão, se Deus quiser, para o ano, porque a nossa escola não parou e não está sendo comprometido o nosso ano letivo. Aí vem o segundo ano, vem o terceiro, o quarto e o quinto ano. Muitos pais perguntam assim, tia, por que tu não continua? Né? O meu coração está na educação infantil e no fundamental menor. Não sei se daqui para frente a tia vai querer colocar, mas no momento meu coração é de vocês, somente, né? Do ensino, até o ensino fundamental, o quinto ano. Então, a gente começou, a gente cresceu muito. A gente tem um prédio hoje, nós não havíamos ar-condicionados, nós não tínhamos toda a quantidade de professor que nós temos hoje, nós não tínhamos educação física, que vocês vão começar a ter lá no primeira série, você já tem inglês, não é verdade? Então, assim, a nossa escola cresceu muito e vai crescer ainda muito mais, porque a educação não pode parar e o CEAI não vai parar. Ok, meus amores? E agora vocês vão continuar com a tia Joelma, que ela vai dar continuidade ao assunto, tá? Beijos e saudade de vocês, mas logo, logo a gente vai estar juntinho pra gente conhecer, fazer a nossa excursão dentro da sala da escola, para conhecer a escola, onde é a secretaria, onde é a diretoria, onde fica a cantina, para complementar esse conteúdo que a tia Joelma está dando aqui, tá? Beijos! Crianças, lembrando, hoje em dia, hoje com essa pandemia toda, vocês estão vendo que a escola ela tem muita importância. Ela está fazendo falta na vida de vocês, assim como vocês estão fazendo muita falta na minha vida. Vocês não sabem o quanto. Então, a escola, ela é um suporte que nós temos, né? Então, dê mais importância a tudo que nós estamos trabalhando, tudo que nós estamos fazendo por vocês, porque não está sendo fácil. Assim como não está sendo fácil para vocês, não está sendo fácil para mim, não está sendo fácil para a tia Cica, acho que nem para nenhum professor, né? Porque nós estamos acostumados em sala de aula, lidando com vocês, acostumado com vocês, chamando vocês, não façam isso, não façam aquilo. Então, hoje, muitos estão vendo que é muito importante ter uma escola, né? Então, assim,
dê mais importância a tudo que o professor fala, a tudo que nós fazemos. Então, esse é um passo que nós estamos dando, né? Então, a escola está aqui esperando por vocês. Assim que tudo isso acabar, nós estamos aqui de braços abertos para recebê-los. Tá legal? Então, fiquem aí com Deus, com a família de vocês, dê um abraço, assina o papai e a mamãe como se estivesse abraçando a tia Joelma, a tia Cica, a tia Jade, que faz parte daqui da escola, tio Carlos, que recebe vocês muito bem, fazendo graças. Então, assim, tudo isso está fazendo muita falta, tanto para vocês quanto para mim. Estou falando de coração, tá? Então, até a próxima aula, tá legal? Senão a tia vai chorar com saudade de vocês.